original, pô. Se ele fizer uma puta de efeito, ele tá aqui. Mano, esse aí, só. Pra onde é que ele vai explodir? Peraí. Melhor essa aqui, esse Bugatti azul aqui, é o melhor que tem, né não, gordinho? Vou ver logo o vídeo sem pressa, porque senão tu vai ter que fazer tudo de novo. É isso aí. Vou perder a vez que esse carro. Vai, Calipo, manda um beijo pra teus patrocinadores. É, cara, porque tu não comprou uma parada de pressão, não. Não é melhor pegar um pedaço de vassoura e botar assim. Todo mundo tá babando na mais do Lamborghini. Só eu não enchi o olho daquela Lamborghini, não. Não, não, você vai vacilar. Não enchi o olho lá, não.